A equipe de pedreiros do Rogue Company segue firme na busca de reformar os mapas existentes dentro do jogo. No vídeo de hoje a gente vai conferir como que o mapa Barlavento ficará depois de uma futura atualização. Galera, é o seguinte, depois dessa intro de jornal, sei lá o que foi isso daí que eu fiz, a gente vai conferir aqui um videozinho mostrando como possivelmente o mapa Barlavento vai ficar no futuro. Guga, você tem certeza que isso daí vai chegar pra dentro do jogo? Não, não tem. Porque isso daqui não foi divulgado numa rede social oficial do próprio Rogue Company, né? Isso daqui foi divulgado por esse canal aqui, que é o mesmo canal, inclusive, que a gente viu o videozinho sobre o mapa Vila 2.0, né? Que no caso é o mapa Castelo Alto, depois de uma baita de uma reforma. Ele vai ficar muito lindo, inclusive, parece que já tá no estágio de desenvolvimento muito mais finalizado do que esse daqui que a gente vai conferir hoje. Então, por isso, eu não tenho como virar pra você e falar assim, mano, vai ficar desse jeito, tá ligado? Porém, é aquela coisa, o cara andando dentro do mapa, esse cara parece ser algum dev que trabalha lá dentro da Hi-Rez, eu não sei até que ponto que ele podia estar postando isso daqui, mas enfim, só sei que a gente vai estar conferindo aqui o vídeo. Nesse mapa aqui, inclusive, eu devo ter colocado isso daí no título, na capa, mas basicamente eles vão pegar uma parte do mapa Castelo Alto e vão colocar aqui. E essa parte é justamente essa partezinha rosa aqui, ó. Se você conhece bem o mapa Barlavento, você lembra que aqui não tem nada, né? Nessa regiãozinha onde ele tá virado. E agora vai ter essa partezinha aí, muito provavelmente vai ser, não vou dizer nem retirada, né? Do mapa Castelo Alto, porque ainda vai continuar lá essa parte também. Só que vai estar reformada, né? Obviamente ali pro novo design que vai estar presente. Então vamos assistir o vídeo aqui junto. Provavelmente esse vídeo vai ficar um pouquinho maior do que o normal, mas é da hora pra gente poder conferir aqui os detalhes da melhor forma possível, fechou? Mas enfim, essa parte aí vai ficar mais ou menos a mesma estrutura, né? Tipo, em termos de andar, né? As mesmas linhas ali, tudo bonitinho. Nessa parte a gente já começa a ver algumas mudanças bem significativas, bem interessantes. Pelo decorrer do mapa, como ele tá no estágio de desenvolvimento muito inicial, vocês vão ver aqui várias desses quadradinhos, tá ligado? Vários desses quadradinhos. Isso daqui significa o quê? Que é uma nova estrutura e que eles ainda não aplicaram textura, né? Tudo isso daqui, ó, pra poder ficar ali com a corzinha da tinta na parede, isso e aquilo, se chama textura. E nessas partes aqui, como são partes muito novas, eles ainda não aplicaram essa coisa, porque tem vários estágios antes deles colocarem essa parada. Mas enfim, essa partezinha aí também não me parece que vai modificar tanto assim, né? Estruturalmente falando, vai manter uma base bem interessante. Na parte do lado ali, um pouquinho para trás dele, a gente vai ter uma nova janela, mas daqui a pouquinho ele vai lá, dá uma reformadinha aí na igreja também. Que assim, sinceramente, isso não vai fazer tanta diferença na nossa gameplay. Apesar de que ficou muito bonito aqui, mano, essas duas estátuas aqui do lado, mano, ficou realmente muito top. Nessa partezinha, a gente vai ter já uma modificação, que agora não vai ter mais a tirolesa, levando para uma partezinha do mapa. É basicamente essa parte que eles vão, entre aspas, retirar do mapa Castelo Alto. Provavelmente vai ser realocada para lá. Mas enfim, esse mapa vai ficar muito grande, mano, de verdade. Eu acho que esse mapa, para você jogar um mata-mata em equipe 6 contra 6, vai ser perfeito. Agora ele vai estar muito mais horizontal, sabe? Isso, para mim, é uma coisa extremamente boa. Apesar de não ter mais a tirolesa nessa parte, a gente ainda vai ter esse cantinho aí, né? Um pouquinho mais baixo pra gente poder acessar, se caso a gente quiser, né? No caso, sei lá, pra poder fazer alguma estratégia diferente ou simplesmente pra poder acessar uma partezinha ali embaixo, né? Essa parte que atualmente tem uma muretinha aqui nessa faixa aqui, vai ser retirada essa mureta e abrir uma portinha ali atrás, numa sala, né? Aqui no meio também agora não vai ter mais nada pra pessoa poder pegar cover, ela vai ter que pegar cover ali no cantinho. Essa partezinha ali do lado também vai dar pra gente acessar. E ele vai entrar justamente nessa livraria, né? Que provavelmente seria, tipo, eu não sei se isso daí seria uma livraria, biblioteca ou algo assim do tipo. Mas eu sei que agora a gente vai ter essa janela pra poder acessar aquele outro lugar. Isso é muito louco, cara, de verdade. Eu fico muito feliz de ver essas reformas dentro dos mapas do Rogue, porque traz um ar bem legal, sabe? Eu espero que em breve a gente tenha notícias muito interessantes. Até porque, pelo que a gente tem visto do próprio jogo em si, né, mano? Do que eles estão fazendo ali, do que eles estão mostrando pra gente. Parece que o jogo não tá tendo muita coisa, sabe? Parece que eles não estão trabalhando em muita coisa. Porém, esse mapa e também os outros aí em progresso, eu acho bem interessante a gente tá vendo. Ó, nessa partezinha também, agora a gente vai ter lá pra baixo, mano. Vai descer muito ali. Vai ficar praticamente um abismo. Olha isso daqui, mano. Que bagulho louco, cara. A gente vai ter uma área completamente nova aqui, tá ligado? Antes era só um pouquinho, né? Uma areazinha normal, mas não. Agora você vai descer lá pra baixão mesmo. Lá na frente também é uma área que dá pra você ir, cara. Isso é muito top. Inclusive no vídeo que a gente viu de um cara, né? O cara que quebrou o Rogue Company, né? O título do vídeo.
Inclusive, tem umas paradas nesse próprio mapa aí, né, velho? Nesse próprio mapa. E esse mapa também, se eu não me engano, ele vai ser o mapa com mais tirolesas de dentro do Rogue, velho. De verdade mesmo. Vai ser o mapa com mais tirolesas de dentro do game. Essa partezinha do meio também vai ficar bem próxima do que é hoje, né? Só que a diferença é que alguns covers não vão estar disponíveis mais. Cara, eu acho interessante. Eu fico hypado pra esse tipo de coisa, de verdade mesmo. Eu gosto muito. Não vejo a hora de chegar isso daí de um jeito final, né? Pra dentro do jogo. Pra eu poder, de fato, tá mostrando pra vocês dentro do game, né, mano? Inclusive, se você conhecer o canal agora, já aproveita, se inscreve aí pra poder receber todo tipo de conteúdo relacionado ao Rogue, fechou? Essa partezinha também é uma estrutura que mantém a base. Vocês vão perceber que, no geral, a base manteve bastante. Só que aí, quando chega nessa parte, você já começa a perceber algumas diferenças. Essa partezinha aqui também vai ser tipo um hotel que a gente vai conseguir entrar. Nessa parte da esquerda aqui embaixo, a gente também vai conseguir ir. Cara, vai ter muita área nesse mapa, vocês não têm noção, mano. Eu fico até um pouco pensativo, né? Fico até com um pouco de medo de repente esse mapa ser muito grande pra modos com 4 jogadores em cada time. Sabe, eu fico meio pá, mas eu sei que pra mata-mata em equipe 6 contra 6 e outros modos assim, com mais jogadores, né, com 12 jogadores no total, isso daí vai ser perfeito, de verdade. Olha que da hora, mano, os carrinhos aí, mó bonitinho, Mini Cooper, vai dar pra acessar a parte da praia ali também, cara, que top, velho, de verdade. Ó, show de bola, aí subindo ela vai pegar a tirolesa agora, né, pra poder acessar o hotel e, mano, vocês vão ver que tem muita parte acessível, sabe, tipo, muita parte mesmo. Tem esse hotelzinho aí que a base dele vai ser laranja. Você, assim, só por essa parte já dá pra perceber o quão mais largo, né, digamos assim, tá o mapa. Com todo respeito, né, claro, com todo respeito. Ó, essa partezinha aí embaixo também vai ter uma piscina, vai ter outra tirolesa. Mano, vocês vão ver. Eu quero ver quem vai conseguir contar a quantidade de tirolesa que tem nesse mapa, velho. De verdade, conta aí e deixa nos comentários pra mim que eu quero muito saber. Porque eu não consegui contar, de verdade, é muita coisa, muita coisa. Tem uns coverzinhos sinceros aí também disponível. Também dá pra gente estar tumultuando. Essa parte vai manter uma base ok, né? Uma base bem parecida com aquilo que a gente tem, né? Pra pessoa poder entrar nessa região e acessar a parte do meio do mapa. Mas vocês percebem que em muitas partes tá sem textura, tá realmente no estágio de desenvolvimento bem inicial. Eu acho que esse mapa aqui, chutando, tá? Eu acho que esse mapa a gente só vai ver ele dentro do Rogue Company lá pro final do ano ou no ano que vem. Ó, tirolesazinha. Só essa tirolesa que tá meio meme, tá meio mal posicionada na minha visão. Aqui, essa parte aqui tá ok, mas lá na frente é meio zoado pra acessar ela. Vocês vão ver, mais pra frente ele vai acessar. E vocês vão perceber, eu acho que isso daí eles devem acabar modificando, porque acho que pra gameplay não ficou tão interessante, sabe? Ó, e agora acessando a partezinha da esquerda, né? No caso, pra quem tá no respawn desse lado aí, vai ter uma rampinha ali, um bagulho. Inclusive, ficou parecendo uma partezinha de um mapa do Overwatch isso daí, mano. Agora que eu fui me tocar, velho, que tem uma pontezinha nele. Eu não vou lembrar o nome do mapa, sinceramente, que eu não manjo muito o nome de mapa de lá. Mas se você já jogou Overwatch, você tá ligado de qual que eu tô falando, né, mano? Aí aqui também vai ter uma outra área. Tipo, mano, esse mapa tá bem grande, de verdade mesmo, velho. Uma outra areazinha ali que a gente vai estar tumultuando. Essa parte de dentro do hotel vai ser acessível, né? A gente vai poder entrar aí. Inclusive, daí, se eu não me engano, você tem visão pra aquela piscina que ele tava agora há pouco, né? Pra aquela piscina ali embaixo, você vai ter visão, também vai ter cover, vai ter um monte de sofá pra você poder se esconder ali dos seus inimigos, tá ligado? Aí, ó, justamente você tem acesso a essa região e tudo você pode descer ali, pode virar. Então, assim, é uma série de rotas que você vai poder fazer nesse mapa, sabe? Não vai ser aquele mapa que vai ficar chato, digamos assim. Isso pra mim é uma coisa que pode ser interessante, mas pode ser uma coisa que pode ficar igual o mapa Fogo e Gelo, por exemplo, que você toma tiro de tudo quanto é lado. Mas, enfim, vamos ver quando chegar isso daí na novidade. Também dá pra você acessar aquela partezinha da praia, show de bola. Mais uma tirolesa, né? Aquela que a gente tinha visto lá de cima. Aí ela pegando, vai lá pra frente, show de bola. Ali do lado também daria pra ela acessar se caso quisesse, né? Porque tem uma areazinha com escada. Aí tem umas bikezinhas. A área da esquerda ali, no caso, vai ser um dos extremos do mapa, né? Essa areazinha da esquerda ali. Muito provavelmente vai ser pouco acessado pela galera, mas claro, vai estar disponível também. Isso daí me preocupa um pouco também nos modos, tipo, modo demolição, tá ligado? Como será que vai ser o bomb? Como é que vai ficar aí, sabe? Mas, enfim, a gente vai vendo, né? A partezinha central aí, parece meio a Vila do Chaves no bagulho, com a fonte no meio. Também você vai ter como passar por baixo desse... essa pontezinha aí pequenininha pra poder acessar uma outra área que tem uma fonte também. Enfim, o cara mostra com bastante detalhe, mano. De verdade, isso daí que eu gostei, sabe? Dá pra ter uma boa noção do que provavelmente vai ser esse mapa aí, tá ligado? Ó, e aí subindo ali a partezinha do hotel, vai acessar uma região que é tipo uma sala de estar, né, mano? Uma sala de estar ao ar livre no bagulho, né? Diferenciada ali no pagode. Onde vai ter ali uns lustres, vai ter o sofazinho também. Cara, eu achei impressionante, mano, a profundidade desse mapa, sabe?
Profundidade que eu digo é o quê? É o quanto de áreas que você vai poder entrar, o quanto de áreas que você vai poder acessar, sabe? Eu acho que vai ser um dos mapas mais completos do Rogue Company, com linhas de tiro para vários estilos de gameplay. Geralmente no map design do Rogue, eles procuram ser, digamos que, bem democrático, sabe? Tipo, trazer várias linhas de tiro para várias pessoas. Inclusive, esse mapa, para mim, pelo menos, agora ele vai ficar muito mais interessante para a galera que joga de SMG. Ainda vai ter espaço para quem joga de sniper, para quem joga de rifle de assalto, mas eu acho que ele nessa versão futura vai ficar melhor pra quem joga de SMG do que é hoje pra quem joga de SMG, entendeu? Quem joga de SMG hoje em dia tem umas linhas de tiro muito longas e às vezes fica meme, ainda mais do jeito que as SMG estão agora no jogo, né? Mas assim, depois dessa reforma, creio eu, ó, vários encontrinhos assim curto, pra quem joga de 12 também vai ser uma parada interessante, sabe? Aí agora ele já tá acessando aquela área de baixo que eu mostrei pra vocês, né? Que também estaria acessível. É uma área gigantesca também, moleque. Você vai poder, assim, andar pra tudo quanto é lado que você quiser. Inclusive, depois ele vai mostrar um printzinho que tinha vazado um print desse mapa lá em 2020 ou 21, se não me engano. Acho que foi em 2020 que tinha vazado essa reforma desse mapa. Mas é que na época não dá pra saber também se eles tinham a ideia de fazer daquela forma e aí acabaram fazendo desse jeito que tá atualmente dentro do jogo, né? Se eles, de fato, resgataram essa ideia sendo uma ideia antiga ou se eles estão trabalhando nesse mapa há tanto tempo. Eu acho difícil estar trabalhando tanto tempo assim, sabe? Pra falar a verdade, porque, né, é muito tempo, né? É óbvio que isso daí vai demandar tempo, mas eu acho que de fato foi uma ideia que foi descartada inicialmente, mas que agora voltou. E aí ali do lado você já tem a escadinha pra poder subir naquela outra área. Mano, isso vai trazer uma gameplay muito diferente pro jogo, velho. E eu espero, obviamente, que seja uma gameplay diferente legal, né? Uma diferença que seja uma diferença positiva, né? Ó, nessa região também você vai conseguir descer. Cara, essa daí vai ser a famosa pé na areia, caipirinha, água de coco e cervejinha, tá ligado? O bagulho vai ser tipo, mano, pé na areia total, você vai poder descer ali sempre que você quiser. E ele já tá chegando na região que eu falei pra vocês, galera. Eu acho que vocês vão reconhecer logo de cara, mano, logo de cara, aquela partezinha ali do mapa Castelo Alto. Aí também dá pra você subir, ele mostra que você tem duas rotas, né? Pode ir pela esquerda ou pela direita. E aí você vai ter simplesmente uma ponte que liga essa parte na outra, tá ligado? Ó, mas antes dele ir lá, vai mostrar também mais algumas rotas, algumas áreas um pouquinho diferentes no bagulho. Você tem várias partes aí, novamente, sem textura, né? Que você pode estar... vocês podem estar percebendo aí que, de fato, são áreas 100% novas. E também você tem essa partezinha que ele pode descer aí na água. Inclusive, eu acho que ele vai pela água, ele vai andando pela água... Vai meter uma de Jesus aí no bagulho pra poder ir lá pra frente. Olha isso, mas tem uma ponte, mano. Literalmente eles falam assim, não, vamos colocar uma nova área no mapa. Eu, sinceramente, não sei até que ponto que isso daí era relevante. O que vocês acham disso? Vocês acham que realmente precisava fazer essa ponte pra uma outra área de dentro do mapa? Olha aí, ó. Esse daí é o printzinho que eu falei com vocês. Isso daqui eu lembro na época que eu vi numa página de Rogue Company chamada Rocolix. Eu até trouxe um vídeo, se não me engano, foi em agosto de 2020. Foi em agosto de 2020 que eu trouxe esse vídeo, onde tinha vazado o vídeo, o mapa do Dr. Disrespect, vários mapas, e tinha vazado várias imagens com esse mesmo layout, justamente aqui, ó, com textura e tudo. Então, eu acho que inicialmente essa era uma ideia que eles tinham pro jogo, acabaram deixando de lado e aí resgataram pra poder fazer agora. É o que, na minha visão, faz mais sentido, tendo em vista que a gente já tem mais de 2 anos aí dessa ideia, e na época tava bem no começo do jogo ainda. O jogo tinha acabado de entrar em beta aberta ali pra... Na verdade, nem tava em beta aberta ainda, se não me engano. Tava no estágio de desenvolvimento muito inicial. Então, por isso, eu creio que isso daí foi uma ideia que eles tiveram antes e aí acabaram meio que abandonando. Mas, enfim, voltando pra essa parte, eu não sei se era tão necessário ter ela aí, tá ligado? Pra ser bem sincero, eu não sei o quão necessário que é. Tipo assim, pô, mano, precisa, não precisa? Será que não vai fazer a gameplay nesse mapa ficar muito lenta, sabe? Tipo, acho que tudo isso a gente tem que questionar. A gente tem que levantar esse questionamento aí pra poder entender até que ponto que isso daí vai ser uma mudança de fato relevante. E olha aí já dá pra perceber, né? Já dá pra perceber uma partezinha aí que é bem parecida, ó. Essa própria parte aqui mesmo, ó. Aqui onde você tem, tipo, um corredorzinho, né? Onde você teria um corredorzinho aqui, lá no mapa Castelo Alto, pra poder acessar ali. Claro, com algumas mudanças e tal, né? Com algumas paradinhas. Mas a base, vocês vão perceber que é bem parecida. Ó, ali eles abriram uma portinha. Aí nessa região também vai dar pra você acessar. Eu fico curioso pra saber se de repente a gente vai conseguir pular em cima desses barcos. Que essas estruturas aí parecendo um cocô boiano, na verdade são barcos, né? Tipo, são barcos que eles vão implementar textura depois ali e tal, vai ficar bonitinho. Será que vai dar pra gente pular no barco e depois pular em outro lugar? É interessante também, é uma questão que a gente precisa levantar na parada, porque se der pra fazer isso vai ser interessante. Ó, talvez seja uma parada legal, uma parada necessária, né, digamos assim. Porque se a gente for reparar,
Uma coisa que eu tinha visto, mas eu acabei esquecendo. Essa região aí, essa parte rosa que vai ser retirada do Castelo Alto, ela tem uma zipline, mais uma inclusive, né? Quero ver quem tá contando no bagulho, hein, mano? Conta aí. Ela tem uma zipline, né? Uma tirolesa que liga diretamente com o respawn daqui. Então eu acho que talvez pode ser uma rota boa pra galera que quiser flanquear desse lado aí pela direita, né? No caso, no seu... quando você estiver ali nascendo nessa parada. Então... ok, eu acho que eu tô um pouquinho mais convencido agora. Só que é claro que a gente tem que pensar de várias formas, né, mano? Aí tem uma partezinha que vai ser essa estrutura aí pra galera. Eu acho que agora ele vai ter menos áreas inúteis, digamos assim, sabe? Ainda vai ter, assim como qualquer mapa, né? Tipo, áreas onde a galera geralmente não passa muito, né? Não vou nem dizer inúteis, que é complicado, né? Parece que não serve pra nenhum modo de jogo. Mas que na maioria das vezes a galera acaba não utilizando. Eu acho que agora isso daí vai trazer uma dinâmica um pouquinho maior pra gameplay, sabe? Aí beleza, agora voltou pra partezinha rosa no bagulho. Ali parece ser uma fonte meio invisível na parada. E aí tem uma portinha do lado aqui, que ele vai tá tumultuando, né? Vai tá mostrando. Mas aí já dá pra perceber a base do bagulho, mano. Aí já dá pra perceber a base do mapa Castelo Alto. Naquela regiãozinha ali da direita, onde você tem uma parte que você desce e aí tem tipo um heliporto. Olha aí, ó, tá igualzinho. Até ali do lado, ó, duas barraquinhas, vai ter a piscina ali mais pra frente, sabe? Então eles literalmente tiraram de lá e jogaram aqui. Só que, claro, fizeram algumas mudanças. Eu não acho isso negativo, pra ser bem sincero, porque isso daí faz parte do universo do Rogue Company, né? Faz parte do universo do Rogue Company e também é um mapa, são mapas que tem muito a ver, né? Digamos assim, um com o outro no sentido do clima que ele passa e tal, né? Tipo, do horário do dia, ao invés de ser um mapa que passa de tarde, por exemplo, igual o mapa Vice, esse daí é um mapa que se passa da luz do dia mesmo, com o solzão torando. Essa parte aí tá aberta, mas é porque faltou tijolo. O pessoal da obra me ligou, tá ligado? Mas aí, ó, essa parte aí do Castelo Alto, basicamente, que eles vão tirar e vão colocar aí. Essa partezinha sincera, piscininha. E o mais interessante é que não é como se eles fossem tirar de lá e colocar aí. Não, eles meio que duplicaram, só que aí nesse mapa Barlavento deve ficar a versão original, por assim dizer, né? Com algumas modificações, claro. E lá no mapa Vila 2.0 vai ficar a versão reformada, a versão mais high-tech, mais tecnológica, mais casa de rico, basicamente, sabe? Mas, ó, esse corredorzinho também já dá a sensação de que você tá lá no mapa Castelo Alto. Daqui a pouquinho ele vai estar entrando e vai estar mostrando a zipline, aquela tirolesa que eu falei pra vocês que eu achei que tá mal posicionada, sabe? Que eu acho que eles vão acabar mudando. Mas, ó, até o interior da casa é bem parecido, só que a diferença, ó, vamos ter uma escadinha nessa parte do lado, lá em cima você tem vários quartos. Cara, bagulho de doido, mano, de verdade mesmo. É impressionante como dá pra você pegar uma coisa e trazer várias perspectivas diferentes, né? Porque justamente essa região também, lá no mapa Vila 2.0, né? Que no caso seria o mapa Castelo Alto, versão renovada. Eles também modificaram algumas coisas aí, também trouxeram um segundo andar, só que eles trouxeram maneiras diferentes de você acessar esse segundo andar. Então isso, pra mim, pelo menos, foi uma coisa muito interessante da parte dele, sabe? Aí, agora ele vai estar subindo, se liga, moleque, escadinha sincera. Cara, é muito louco, mano, é muito louco. Aí, passando um pouquinho ali pro lado, você vai ter acesso a uma sacada, né, que você pode mirar ali pra piscina, mirar pra aquela região, uma coisa que tá bem parecida, né, com o mapa, com a reforma do mapa Castelo Alto também. Aí você vai ter uma partezinha dos quartos. Teve algumas partes que, pra falar real com vocês, na minha visão também, vai ser meio inútil, tá ligado? Aí ele até deu um zoom, mas eu não consegui identificar o que que era essas fotos aí. Depois, quando o mapa for lançado, eu vou dar uma olhada. Mas, por exemplo, será que é necessário esse cômodo aí tá aberto? Tipo assim, eu entendo, ai, Guga, mas pode ser uma rota, porque do outro lado também tá aberto. Ok, legal, mas eu fico questionando, tipo, até que ponto isso daí vai ser interessante, até que ponto vai fazer com que fique pessoas aí camperando e fazendo troca-troca dentro desses quartos, tá ligado? É, se eu não me engano, é por esse lado que você acessa a tirolesa, aquela tirolesa que a gente viu lá no meio do mapa, lembra? Aí você vai ter aqui, e aí lá na frente você vai atravessar. Então, tipo assim, é uma tirolesa que te traz uma perspectiva, né? Te faz basicamente andar pelo mapa inteiro, né? Tipo, pelo mapa inteiro assim, faz você cruzar uma região assim gigantesca, mas ao mesmo tempo você fica muito exposto, né? E olha onde é que eles posicionaram, mano. Olha que esquisito, velho. Tanto que o cara, ele vai pular uma vez, ó, se liga. Ah, pelo menos até então, né? Até agora, a gente não tem nenhuma basezinha. Mas ele tenta até pular uma vez ali e fica meio meme pra poder subir. Tá ligado? Porque você tem que pular e aí no ar você tem que pegar a zipline. Aí, ó. Tem que fazer dessa forma, tá ligado?
No caso, ele é a primeira vez, ele pulou pra poder mostrar, né? Então não sei o quão fácil ou difícil vai ser pegar essa tirolesa daquele lado, tá ligado? Agora eu quero saber quem foi o guerreiro ou a guerreira que contou a quantidade de tirolesa que a gente vai ter nesse mapa, mano. Se você fez isso, comenta aqui embaixo. Obviamente também comenta a sua opinião, se você acha que essa possível reforma vai ser uma coisa positiva ou negativa pra dentro desse mapa. O vídeo que eu tinha comentado sobre o mapa Vilas vai estar aparecendo aqui do lado pra você poder ir lá assistir, então é só clicar. E muito obrigado aos membros aqui do canal que ajudam muito o meu trabalho aqui no YouTube. Tamo junto, galera. Um abraço a todos, valeu, falou.